Como juntar samba, umbanda, psicologia e administração pública numa perspectiva que incorpora a militância negra e feminista? Chefe de polícia pelo telefone, mandando. Fala, vó Maria! Que na Carioca tinha uma roleta para se jogar. Beleza. O chefe da polícia pelo telefone me mandou me avisar. Que na Carioca tinha uma roleta para se jogar. Ai, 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 deixa as mágoas para trás, ô rapaz. Ai, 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 fica triste se é capaz de zerar. Ai, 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 deixa as mágoas para trás, ô rapaz. Ai, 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 fica triste se é capaz. Em nosso programa de hoje, vamos conversar com uma mulher cuja carreira é simplesmente excepcional. Nascida e criada numa família de classe média do bairro da Tijuca, no Rio de Janeiro, teve desde muito cedo contato com duas expressões fundamentais da cultura afro-brasileira, a Umbanda e o Samba. Batizada no Núcleo Espírita Servos de Jesus, no Engenho de Dentro, considera-se protegida pelos mentores e guias espirituais dessa casa de axé. Já o samba entrou em sua vida desde pequena, pois por sua casa passaram nomes como Pixinguinha, João da Baiana, Martinho da Vila, Clara Nunes, João Nogueira, Xangô da Mangueira, Aniceto, Jorginho Peçanha e Walter Rosa. Psicóloga formada pelas faculdades integradas Celso Lisboa, tem pós-graduação em psicologia pedagógica, em psicologia clínica pela UFRJ, em psicologia do trabalho, em administração pública pela Fundação Getúlio Vargas e em políticas públicas. Essa formação proporcionou-lhe uma compreensão mais profunda da questão racial, presente numa série de situações que vivenciou. Além do trabalho como psicóloga, tem também uma carreira no serviço público que inclui uma passagem pela coordenação de desfiles da Rio Tour, responsável pela concepção e implementação do Terreirão do Samba e dos bailes populares da Cinelândia. Já na Prefeitura do Rio de Janeiro, chegou ao cargo de subsecretária de Gestão Institucional. Vamos conversar com a psicóloga, umbandista e militante Sônia Regina Santos de Oliveira. É, como se diz, um prazer inenarrável receber em nosso programa uma pessoa como você, amiga de muitos anos e dona de um currículo de primeira. Seja bem-vinda, Sônia Oliveira, nossa Soninha. Querido, que prazer estar aqui hoje no Cult em Resenha. Confesso que eu já estava esperando esse convite e fiquei muito honrada e feliz ao recebê-lo. É uma honra estar aqui. Psicóloga, funcionária pública, umbandista, militante contra o racismo e o sexismo, como é que você mesma se define? Eu me defino como uma mulher negra, cuja jornada não foi fácil, mas foi muito vitoriosa. E eu devo isso ao mantra que me acompanhou a vida inteira, que era uma fala de minha avó: estude e trabalhe para ser independente e vitoriosa. E eu acho que eu fiz o dever de casa. Você nasceu e cresceu na Tijuca, uma área considerada nobre do Rio de Janeiro, filha de uma família de classe média. Como foi que a Umbanda entrou na sua vida? Bem, eu nasci na Umbanda. Na verdade, quando a minha mãe ficou noiva do meu pai, ela foi a primeira vez ao centro espírita que a minha avó paterna frequentava. E lá se desenvolveu, bem como a minha avó materna. Então, quando eu nasço, eu já sou batizada naquele terreiro de Umbanda. Eu não lembro de outro espaço que não aquele com a vida inteira. Eu tenho um momento da minha vida que eu não lembre de ter ido tomar as bênçãos aos nossos guias espirituais, pedir a sua proteção, conseguir sistematicamente a sua proteção. Então, a Umbanda está a vida inteira aqui comigo.
minha Umbanda linda. E você diz que você sente que essa proteção acompanhou você por toda a vida, né? Sim, por toda a vida. Até hoje, o centro já encerrou as suas atividades há uns 10 anos. É, diariamente, eu tenho um encontro com a minha espiritualidade, hoje um pouco mais ampliada, porque, na verdade, até a psicologia, jamais eu havia estudado qualquer coisa ligada à espiritualidade. Havia um consenso no nosso terreiro de Umbanda que não se devia estudar. Aí entra a psicologia na minha vida. Como ir a ciência e a espiritualidade? Então, ali eu começo a estudar um pouco do kardecismo e hoje eu tenho um encontro com a minha espiritualidade diariamente. Hoje eu estou bastante interessada em Ifá, então eu estudo um pouco de Ifá diariamente, faço as orações ao meu caboclo Tupiara, que era o mentor, o guia espiritual da casa. Enfim, e é reiki, é oponopono, são todas as práticas e ferramentas que podem me conectar com a minha espiritualidade. Então, é bem por aí, né? Eu acho que dessa forma eu consegui juntar a espiritualidade e a psicologia sem absolutamente nenhum conflito. Mas você também tem uma ligação com o kardecismo, não é? Ah, sim, eu gosto muito do kardecismo. Nos anos que se sucederam ao término do nosso terreiro, eu passei a frequentar o Ramatiz. Eu acho que eu já frequento há mais de 10 anos e jamais consegui acabar o meu tratamento e passar para uma segunda fase, que seria do desenvolvimento, ou não, né? Dependendo lá do que os mentores da casa julgassem pertinente. E aí, essa inconclusão dos tratamentos me leva a questionar se é esse o meu caminho. Estudar, eu amo, eu sou estudante crônica, né? Eu preciso estar sempre estudando, sempre lendo, mas eu não sei se é exatamente o meu caminho aquele, né? Hoje eu questiono, e hoje eu estou bastante interessada em estudar Ifá. Agora, uma pessoa que você menciona com muita ênfase pela importância que teve na sua vida foi a sua avó, Maria. Como é que ela entra nessa história toda? Bem, a minha avó era mãe da minha mãe. Eu perdi a minha mãe muito jovem, aos 22 anos, e desde lá então, a vovó já era viúva do terceiro marido, que foi o Donga. Ela já havia se mudado para o nosso edifício. Quando mamãe falece, papai acaba refazendo a vida e ela desce para morar comigo. Então, eu te diria que dos 23 anos até os 60, ela foi a minha grande companheira. Casou com os meus namoridos, rompeu junto com eles e comigo. E aí é uma presença assim, marcante na minha vida. Eu acho que eu aprendi a ser a mulher que eu sou, a ter a fortaleza que eu sei que eu tenho. Muito vem dela, né? De eu ver o quanto a vida inteira ela foi uma guerreira da paz. Ela ficou viúva muito, muito jovem do pai da minha mãe. A minha mãe tinha 3 anos de idade. Aposentada por trabalho. Naquela época, uma mulher trabalhar
era algo muito raro. E aí, talvez por isso que vem o tal mantra, né? Estude o trabalho. Estudar ela não conseguiu, porque na época ela morava no interior e o pai não queria que ela estudasse. Ela acabou indo para a escola. Ela era de onde? Ela é de Mendes, do interior do Rio de Janeiro. Agora, quer dizer, a cidade que tem, se não me engano, o quarto clima melhor do mundo, já naquela época as pessoas com problemas pulmonares iam para lá, e por conta disso, até que ela vem para o Rio com uma família. E hoje, a Mendes é conhecida como a cidade do chorinho. E esse chorinho é que a leva de volta a Mendes e a toda a nossa família que se reencontra a partir de uma homenagem que ela tem lá em Mendes. Agora, Sônia, Pixinguinha, Martinho da Vila, João Nogueira, Aniceto, Xangô da Mangueira, esses e outros grandes nomes do samba passaram, frequentavam a sua casa. Quer dizer, você não podia escapar do samba. A casa da vovó. O terceiro marido dela foi o Donga. E então eu vi passar por lá todos esses monstros da nossa música, né? E era uma fase de adolescência, né? Eu devia ter meus 13, 12 anos quando ela vai viver com o vovô Donga, que na verdade foi o avô que eu conheci, né? E os aniversários dele eram assim tradicionais. Eles começavam meio-dia, porque ele almoçava rigorosamente ao meio-dia, e não tinha hora de acabar, não raro acabava às 7, 8 horas da manhã do dia seguinte. Então dava tempo para Clara Nunes ir, cantar um pouquinho, comer a feijoada que a vovó fazia, os salgadinhos todos. E fazer o show, bem como Martinho, bem como João. Então, eu não apenas os conheci, como convivi com eles e as suas famílias. Porque lá então todos estavam começando, né? Então, eu os vi fazer sucesso, eu os acompanhei nos seus casamentos, enfim, é muita história. E Pixinguinha e João da Baiana eram assim ícones para nós, né? Era tomar bênção mesmo. Eu acho que eu fui muito privilegiada, né? Ouvir tanta coisa boa, tardes de choro. E o vovô era uma pessoa muito, muito zelosa. Da boa música, de que você tinha que ouvi-la. Não, ele não permitia que você, ao ouvir um choro, ouvir um pixinguinha, você conversasse, sequer comentasse que aquilo estava maravilhoso. Era um silêncio total, absoluto. Então, eu, meu irmão, minha prima, aprendemos a valorizar o músico, né? Prestando atenção na sua arte, ouvindo efetivamente. Na hora que o músico toca, não é hora de conversa. É bem assim, tá? Mas foram anos assim deliciosos. Sônia, a psicologia, qual foi a inspiração para você enveredar por essa área? Mas nós vamos voltar a essa pergunta no início do próximo bloco.